E aí, galera, tudo beleza? Tudo tranquilo? Bem-vindos de volta ao State of Decay, estado de calamidade. Hoje eu vou ir ainda, né, para fazer essa missão, mas é bom com o tempo você ir com os outros, senão eles começam a se sentir entediados dentro da comunidade e começam a brigar e vão embora, sabe? Então você tem que manter também a moral da tua comunidade. E não dá para esperar amanhecer porque é muito tempo. Vamos ativar uma das. A gente tem as missões do lado esquerdo, claro, aqui que tem que fazer. Estabeleça um posto avançado. Construa instalações para expandir nosso lar. Para recrutamento, ajude sobreviventes com problemas. Esse aqui é o básico que a gente tem que fazer, certo? Mas aqui tem, ó, objetivos da história. Que aqui lá é uma história, né, gente? Fortalecer nossa base para sobreviver, ó. Então nós temos que ir até esse ponto aqui que piscou ali, ó. Então nós vamos até lá, né? Volta ao depósito de armazenamento destruído para procurar materiais. Nós vamos ir e vamos levar a Molly junto, né? Vamos acordar ela. Hey, buddy. I almost missed you. vamos mudar para esse personagem primeiro, tá? E vamos botar algum material nela. Vamos ver como é que ela tá, se ela tem arma, nem sei o que que ela tem, ó. Ela tem dois comprimidos e tal, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para ela pegar. Com o tempo todo a gente vai conseguir botar armas para todos eles. Ó, mas no momento não tem. Ela só tem o taco de beisebol mesmo. Vamos pegar mais um remédio aqui para evitar que ela fique sem no caminho, né? Vamos levar esse facão aqui também. Quem sabe se quebrar ela use o facão. E agora eu vou ficar Hey, you're com o still Chris, alive. né? I need a Mudar break para from esse the apocalypse. personagem, Can you ok? take over? Vamos ficar com o Chris, eu vou ir com ele. E vamos recrutar a Molly, já que Hey, ela é nossa a friendly namorada, né? face. Vamos embora, Stay né, alive, because we keep working. Give me a hand. You're the É. boss. Você é quem manda, eu mando mesmo, velho. Eu mando mesmo. Tá, vamos ver se tá selecionado. Não tá selecionado o troço ali. Tá, né? Pra cá, quantos metros? Isso aqui tem que ser perto, velho. Sair no escuro, sair de noite, enfrentar zumbi sempre. É estranho, mas aqui não dá pra ficar parado, véio. Vamos pressionar de novo esse ponto aqui. Tirar daqui e botar aqui, ó. Eu não tô vendo ele no mapa. Ali, ó. 150 metros? Dá pra ir a pé, né, gente? E se tiver muita coisa? Vamos a pé mesmo. Vamos nesse primeiro aqui, vamos a pé. A primeira missãozinha assim que a gente vai sair. Vamos sair de noite mesmo. Vem, mole, me acompanha. Sabe que tá comigo, tá com Deus, né, velho? Ixi, eu acho que é um berrante ali. Chegamos mais de um, ó. Ela ajuda a bater também pra caramba, cara. Muito bem, vamos até lá. Okay, I'm gonna search this place for materials now. Is home improvement really the right priority for us? Nossa, errei feia a pancada. Sempre é bom vir em dois, né? Vamos matar todos os zumbis primeiro, né? É que faz barulho, pode vir uma hora. Munição, olha aqui, ó. As coisas que dá pra pegar, elas ficam meio em branco, assim, ó. O que que é isso? Geradora bicicleta. Ah, olha só. Que nós vamos precisar de gerador mais tarde, mas esse aqui é manual o troço. Manual ou não é? É pessoal, que eu tenho que fazer com o pé. Foi chata essa, tudo bem. Ok, a gente parte pra próxima.
Já vamos fazer. E esse saco aqui. Esse saco aqui que são bons, sabe? Tanto é que saiu aquele negócio. Era o que tava marcando pra nós pegar, sabe? Ó, os sacos de recursos. A gente sempre vai receber informação sobre isso, vocês também? Acho que poucos que tem o jogo aí, que eu sei por enquanto. Só o Haroldo que eu vi dos amigos que comprou, sabe? Diga aí, Haroldo, se tá se divertindo aí, tá brincando. Sua comunidade tem 5 recursos que você coleta na forma de sacos, né? Explore em casas de sacos e entregue na sua base para fazer um estoque de suprimento. Os recursos podem se esgotar com o tempo ou serem criados como hortas e posto avançado. Vai dar para fazer plantação. Eu não sei se tinha outra vez, mas eu nunca fiz. Eu não joguei muito, sabe? Eu quero ver esse negócio da plantação. E também assim, gente, se eu falar alguma coisa errada aqui, eu não vou tentar dar dica nem nada, porque eu realmente não conheço, tá? Então eu tô tentando sobreviver aqui na cara dura, tá? Se eu tiver fazendo alguma coisa errada aí, alguém que joga aí, pode deixar recomendação aí pra mim que eu vou tentar fazer, ok? Vamos voltar aqui, aperto, vamos fazer esse. Olha como eu canso rápido, ó, gente, ó. Mas a barra ainda tá boa, tá? Quando aquela barra azul começar a ficar preta, você tem que deixar ele em casa e pegar outro. Né? Porque os outros estão descansados, senão os outros ficam sem fazer missões. E cada um, se eu não me engano, cada um tem umas missões específicas. Então é bom ir... É bom ir fazendo com todo mundo, tá? Ó. Os sacos de recursos são entregues na despensa e não no armário de suprimento, né? O armário de suprimento é para itens de inventário, como armas e consumíveis. Você pode acessar o armário de suprimentos na base em qualquer posto avançado que tenha reivindicado. Ok, temos 7 coisinhas. Vamos fazer esse troço aqui, né? Que é a nossa fábrica de construção, ó. Vamos ver se ele já tá nos coisas aqui. Não. Fortaleça a nossa base para sobreviver. Como vai? Opcional, deu uns... Dê o saco que você encontrou para o seu seguidor. Ah! Era uma dica aquela, né? Daí eu não precisava ficar pesado, né? Tá, vamos construir aqui então. E sobe o teu prestígio, ó. E a tua influência, tá? Instalações como oficina. Desbloqueia novos recursos para a sua comunidade, né? Usa para fabricar item, produzir recursos e realizar outras funções importantes, que eu também não sei qual é que é, a gente vai aprender com o tempo, né? Acompanhe o custo contínuo das suas instalações no menu da base. E tá para você escolher, por exemplo, tá faltando comida, dá pra gente ir para um lugar específico, assim, alguma coisa, tá? Muito bem. Quem tá fazendo é esse cara aqui, ele tá trabalhando de noite, ó. É o nosso engenheiro mora. E é bacana, gente, porque ele assim é bem detalhadinho. Vocês podem ver que ele tá batendo em cima das unhas, né? Ali, ó, pra construir o troço, ó. Ó. Eu falei! Não, fui zicar o cara, velho. Vocês acharam que eu tava brincando, né? Eu não tinha visto que ele fazia isso. Tá. Tá, vamos guardar o parafuso, vamos guardar essas coisas. Tá, essas balas aqui. Tá, muito bem. Novas instalações disponíveis. Muito bem. Retorne a agente de recompensas para receber grátis o item submetralhadora Echo S4 restaurada. Será que vale a pena? Mas eu nunca fui como é que retorne? Quem é o cara da recompensa, afinal de contas? Tá aqui, ó, gente, enclave da recompensa. Vamos buscar, né? Será que a gente vai até lá com a Molly agora? De noite? Esse mundão perigoso? Vamos até lá ver essa submetralhadora? Deixa eu pegar um negócio aqui pra consertar, né? Vamos pegar mais um galão de gasolina. E vamos se mandar de carro agora, de noite também. Vamos ver se é bom andar de... Vamos ver se é bom andar de carro, vamos sair de noite, cara. Tá abastecida, caranga. Luz acesa. Mas, guribão! Tá, agora vamos escolher a rota que a gente vai. Eu quero ir aqui, né? Tá, na realidade a gente tem que ir pra esse lado aqui, né? Opa. Tem expressão nenhuma. Ah, um papel.
tá, é pra direita que nós vamos ter que pegar ali. Não sei se é uma boa ideia sair de noite, né, mas... Eu não quero passar muito em cima de zumbi, gente. Porque senão vai destruir o nosso carro. Nós temos que ir longe pra caramba. Isso aqui não é perto. Assim a gente já abre um pouco o mapa, sabe? Mas... Ah, aqui dá pra tomar território, ó. Look, aggressive is what keeps us alive. You get that, right? Looks like the army left some of their crew behind. Now they're all muertos. Ah, nós podemos vir pegar aquele território ali. Nós precisamos tomar um território, hein? Acho que vão aproveitar pra pegar aquele ali, viu? É um posto mais avançado na frente. I know I don't look like the type, but I was a total theater nerd. And we were edgy as fuck. Que é isso? Que como é que toma uma construção, tá? Our production of an all-female Othello got the entire club suspended from school for a week. Sai daqui, rapaz! Ai, daqui, tchê. Ah, me arrancou minha porta do meu carro! Um cachorro, é? Bate neto, bate neto. Que massa. E o carro é bem bonzinho de dirigir. Aqui é pra direita, né? Bem bacana, esse lugar bem feito. Opa. Tá, onde é que eu tenho que descer aqui? É aqui mesmo. Nossa, eu ia passando o lugar já. Ainda bem que eu olhei o mapa. Ah, não é tão longe. Eu pensei que fosse demoniacamente longe, gente. Mas não é. Bate, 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 bate. Eu acho que não estraga o carro. Não sei se a gente ganha algum ponto, alguma coisa com isso. E onde é que é o troço que eu quero ir? Onde é que é o troço? Ah, é ali. Ali é onde? Tá pra cá. Tá, aqui é o cara. Make yourself at home. Eu disse que me dá uma arma, então eu vim, né, cara? Estamos aqui pela arma, velho. Tá, tu vai ficar só olhando, seu gordo. Olha como o cara é bem bonito ele, cara. Falar com o Cashman. Vamos falar sobre a recompensa. I do believe I have a challenge you'd enjoy. Ah, aqui, ó. Peguei. Gorro com proteção de orelha e tal. Tá, eu queria... O que eu queria mesmo era essa imagina, né? O que é isso aqui, ó? Mate 25 zumbis de armadura com combate. Ah, pra pegar isso aqui, as missões que ele tem, ó. Recompensa disponível. De avião. O que é isso aqui? Ah, fazendo avião. Nesse caso significa uma bala na cabeça. A pistola é que tá gerando. Mate 70 zumbi com uma pistola. Não, mas aí eu vou ter que. Será que eu vou ter que fazer isso aqui, cara? Faça um companheiro de equipe matar 60 zumbis. Ah, você vem aqui, escolhe a missão e você pode ir completando ela e você vai ganhar esses itens aqui também, ó, gente. Elimine furtivamente 7 berradores com uma besta. E de noite atirar na cabeça. Será que eu pego uma missão disso aqui ou não, gente? Novo pacote DLC em breve. Tem as notícias também. Ué, o que é isso? Mateores, recompensa disponível. Eu quero pegar uma bem gordinha. Mate 70. Eu vou pegar essa aqui, gente. Ela vai ficar ativa ali. Mas daí a gente ganha uma pistola, tá? Ó. 70 zumbis lá em cima. Com a pistola, tá? Provavelmente é uma arma que a gente mais vai usar. Não sei. Provavelmente, tá? Bom, vamos... Já que a gente tá aqui, vamos lutear aquele lugarzinho ali, né, gente? Vambora, mole.
A gente nem gastou. Aí o véio é rápido, hein? Vamos botar a luz pra deixar clarinho. Ah, quando sai do carro apaga. Que eu tenho. A gente ia lutear só uma coisa não, a gente vai fazer. Vamos acompanhando as missões, como é que elas vão acontecendo, a gente vai fazendo, né? Ficou tempo se ficar chato ali. A gente parte pra outras, né? Ixi, eu tô vendo só uns olhos vermelhos. Ai, que susto disso, gente. Vermelho aqui, ó. Tá, se não precisar matar, não vão matar. Tem coisa lá em cima. Ah, ali no canto direito diz o que é pra pegar, ó. Recurso disponível, comida, bala, tudo. Vamos pegar. Tá, tem dois. Tá, vamos ver se... Container, né? Contêiner vasculhado, um de dois. É um daquele sanguíneo, cara. Será que mordeu ela de novo? Eu devia ter matado ele, né? Foi daqueles que transmitiu a peste pra ela esse aqui. Aquele lá, tá vendo a gente, ó? Ó. Ai. É esse que tem a peste. Eu já tô ficando com sono ali, ó. Mas não caiu a amostra de pele, podia ter caído, ó. Aí o rival outro em cima. O local pode ser... Tá, eu posso tomar esse local aqui, mas eu acho que eu não vou fazer isso, gente, porque... Apesar de que aqui é um local bom, né? Ah, não, achei que era um baú pra falar com a morte. Ah, para aí, tem que ter mais coisas, então. Tem um lugarzinho do lado de cá, ó. Não tem nada aqui, tio. A gente olhou tudo, caramba. Eu achei que ia ter mais coisa aqui. E nós temos que tomar território. Provavelmente isso aí a gente vai fazer de manhã, tá? Sim. De manhã, no próximo capítulo, a gente vai ter que matar áreas infestadas, ó. O local pode ser tomado, mas quer ver aqui, ó. Ele precisa 300 estrelas, tá? Quantas estrelas nós temos? Não diz, né? Vamos ver. Eu tenho 245, ó. Bom, então amanhã, com mais alguma coisa que a gente faça de manhã... Provavelmente a gente vai ter estrela suficiente. Pra onde que sai? É pra cá, né? Eu nem precisei encher muito a minha coisa. Deixa eu guardar alguma coisa no carro, viu? Opa. Peguei pouca coisa, hein? Será que o carro vale a pena consertar? Já eu acho que não, né? Vambora. Pra cá. Tá, aqui é a rua, né? Tem uma
coisa lá embaixo. Vamos ali dar uma olhadinha, já que a gente tá aqui. Ah, eu começo. Bate nele, mano. Eu não tinha matado ainda essa. Eu, hein? Vamos lá. E nós usamos de material pra consertar as coisas também. Aqui não deve ter nada, né? Ah, não, tem uma coisinha, ó. Sete parafusos. Precisamos 40 parafusos pra consertar uma coisinha. Um berrante. Lá se foi o berrante. Matei dois de 70 com a pistola. Esse cara aqui, ele é que nem uma gritadeira, gente. Se ele berrar, vem uma horda. Por enquanto deu tudo certo, a gente não se machucou. Eu só tô cansado. Ali minha barra azul, quanto que tá, ó. Eu vou ter que ir pra casa. Amanhã de manhã a gente vai ter que ir com outra pessoa, tá? Provavelmente eu vou levar os outros dois. Vamos deixar esses dois em casa, tá? Porque senão eles ficam muito mal, gente. E amanhã de manhã a gente organiza, vai com outra pessoa fazer essas missões ali. Vambora, mano. Nossa, mãe. É tribom de dirigir esse carro, gente. Bacana pra caramba. Abre a porta. Abre a porta. Agora falhou. Abriu tarde demais, agora. Tá, vamos ver onde é que pega a esquerda. É aqui já. Bem aqui na frente. Não, não é aqui não. É aqui, ó. Não foi tão perigoso. Vocês acharam perigoso, gente? Mas com o tempo isso aqui vai ficando mais hardcore. O problema tá em você juntar. Tu juntar esses material, gente, tá? Senão a tua base fracassa e você morre. Você morre, as pessoas vão embora, tu não consegue fazer mais nada. Quando tu vê tua base tá destruída e você não consegue mais fazer nada. Aí você tem que fazer tudo de novo, tentar fazer direitinho daí, cara. Será que nós estamos indo certo aqui? Porque não adianta o cara ir pra missão e morrer, né? Vocês sabem que aqui também não tem como voltar pra trás. Errou, errou, né? Tipo assim... Ah, esse aqui é aquele acampamentozinho que eu quero tomar, ó. Nós vamos vir aqui na primeira hora amanhã pra tomar esse lugar aqui que a gente precisa, ó. Que é o tomar território que tá pedindo, ó. Vamos vir de caminhonete, claro, pra levar... Ah, mas não... É, vamos vir de caminhonete, sim, com certeza. Gostei daquele negociante lá das missões, só que eu achei, assim... Bastante coisa pra poder fazer uma missão, sabe? Não pegamos nenhum saco, né? Não, a gente pegou saco antes ali, tá certo. Eu guardei alguma coisa aqui? Eu guardei três coisas aqui, cara. Não. Tá, vamos guardar esses trocinhos aqui. E já vamos descansar. Pra amanhã de manhã, guardar nossos parafusinhos, nossas coisas aqui. Ó, nós temos essa arma que pode dar pra uma pessoa, né? Provavelmente eu vou com o líder amanhã. Já vou pegar essa arma. Não vou tirar a pistola do meu, sabe? Tá, essa é a bala. Deixa eu carregar minha pistola aqui. Só pra não ficar descarregada, né? Tô com dois sacos de ração. Deixa eu ver, tá certinho.
Ok. Bom, então a gente se vê amanhã e a gente vamos tomar aquele território e fazer mais algumas missões e vamos tentar ampliar um pouquinho mais o acampamento. Tá gostando da sériezinha? Deixa o seu likezinho aí. Obrigado por estarem acompanhando, gente. Desculpa o escuro, mas é de noite mesmo. Então essa aqui foi mais um videozinho de State of Decay. Espero que vocês tenham gostado. Ele vai ficando por aqui. Até mais. Valeu!